Máquina Rúa Nebe Haloteste Barán Completo y Hospital Nacional Guido Valadares Avaria. Máquina Rúa Nebe Durante Ne Usa Hodi Haloteste Barán Completo para Paciente Sira Avaria Cleurona, Maibeto Horas Ne Sida Ocalo Manutenção, Nune Laboratório Nacional Apoio Fali Máquina CBC Ida, Maibeto Capacidade Que Tuir Informação Nusse Técnico Nebe Serviço e Laboratório. Máquina nebe apoio husi Laboratório Nacional o Capacidade que também é cada loron técnico sira labele halo teste ran to atus tolu hanesanulu. Atualmente técnico sira e laboratório atende de paciente nebe ato halo cirurgia. O problema ne porta-voz Ministério Saúde Vidal de Jesus López Ateten, hospital tenta una tu resolve, mas be se da o dia também empresa nebe ato halo manutenção la osia Timor-Leste. Máquina vasi quimia ne dia que la normal sibisimos, Hetan suporta o Laboratório Nacional, agora rápido suporta a relame máquina Kikira, nebe bel halo teste ba CBC, Complete Blood Count, nebe lao dia que lá. Quando só que minha demanda tem que loronida por volta de 200 até 300 amostra. Ou não é máquina nem capacidade aqui, mas bem, backup na fatin o Laboratório Nacional e o backup da né processo teste ba sample CBC lá normal hanes sampai bem máquina e hange vene ma kedan avaria duni no técnico sira ma hare kata técnico timoran hare kata kidane adu ne ma kalo disidi kata ya dalam dua ita bele contacto companhia fornecedor o look maine ho di halo manutenção tama sira ma katene liu tama ne tem ki mai usi manufactur ni ema sira mak tenki mai halo manutenção segundo tenki halo compras phone ni halo tau na plano 2025 agora proseso lá normal hela mai be plano ami tenki halo na fatin honi kapasidade ni be mak botliu i teste balu ni be la bele halomus inclui hutu hela rano teste sir ni be durante teste ran ni be mak durante ne la bele halomus incluído todo no plano 2025 nia espera cada orçamento 2025 nia entra na aprovação a mim vele rola a máquina refere e o laboratório hospital nacional ia mos máquina ida o de halo teste para paciente siraniaran mas beto agora técnico sira la bele usa tambala ia reagente Santina de Jesus Mário Ferreira GMN